Olha, quatro pessoas ficaram feridas após um acidente em Guaxupé. Entre as vítimas estão os irmãos gêmeos e a mãe deles. Você vai ver aqui dentro do alerta agora. Põe no ar. O acidente aconteceu no bairro Jardim Recreio, em Guaxupé. Segundo o Corpo de Bombeiros, a batida foi entre dois carros. Em um dos veículos havia duas crianças de 9 anos, que são irmãos gêmeos, e a mãe deles de 39 anos. Eles tiveram ferimentos e precisaram de atendimento médico. O motorista do outro veículo também foi socorrido com suspeita de fratura no braço e na perna. A perícia técnica da Polícia Civil foi acionada e o caso é investigado.